Caralho, mapa de idiota contra idiota. Pegue de volta a bomba. Acabou de jogar contra quem, Vitinho? Ah, é muito miado, tá a base deles. Boa, mano. Nossa senhora. Tá mesmo, idiota. Olha a bomba! Olha o flash! Cara, tô dentro do B. Tem um B aí pisando. Já tá morto. Tá, eu tô mirando quem sabe nada. A bomba foi plantada no local B. Olha o smoke! Base corredor do B. Morreu, base, vindo base. Caralho. Granada! Olha a bomba! Missão bem sucedida. Caralho, não tenta, cara. Tá casa, costa aí vocês. Peguei dois meios e dois meios. Tem dois. 23 do Roseto, 23 do Roseto, dois corredor, voltou um bomb, não sabe onde você tá aí. Bomb ainda. Headshot! Tava um dois pra falar, mano. Corredor. Achei que tava corredor, aham. Uhum. Quem me matou foi esse moleque, ele tava no respawn, velho, achei 24 dele. Era o outro que foi pra... Olha o smoke! Pronto. Não tô entendendo isso aí não, cara. Marca avançado lá, joga o carneirinho, velho. Não dá, ele... Bom! Entrou A. Fumacinha! É 3-3. Ah, foi. Entrou um A. Morri, mano. 3-3, viado, já. Avançando. Não abre vida, não. Volta. 4, granada! Quatro. Tá enxergando algo? Caralho, olha isso, viado. Tá, mano. Vai plantar pro cara. Lá atrás de GG. Então aí embaixo na caixa azul, vai subir a escada, subiu, bombe já. Atrasado agora fundo na tua esquerda, fui esquerda aí. Aí, 50 do mapa. Tá enxergando algo? Voltaram. Bem sucedida. Bom! É. Muita coisa. Tem a. Caralho, 50, mano, é dois, viado. 50 corredor, rushando corredor, 50 dele. Mais um de mira. Não já tá lembro. Corredor já. Baixa, aí, bomb, 50. Dando bomb. 50 dele. Missão bem sucedida. Caralho, mano. A banca, cara. Eu não sei se é teu. Procurando o ZP mais barato aqui, a Z8, Portal dos Créditos. Lá você encontra qualquer pacote de ZP com o melhor valor. Lembrando que quanto maior for o valor de sua compra, mais desconto você irá receber com o meu cupom. Acesse a descrição. Não é nada? Claro. Foda que agora a gente tem um 5K. Só tem esse. Agora nossa. É nerdando esse mapa. Caralho. Ele de novo? É. Uhum. Agora a gente não sabe o cadinho do jogo. É, passou 2 conectados. Olha o smoke! Caralho, tá aqui, ponte, idiota. Granada! Boa, 18 dele, ponte. Fire no hall! Fumaça! Olha a bomba! Não dá pra ver porra? Bomba no B! Ah, o cara matou o outro ponte, o Ben do ataque da meada. Olha o flash! Ele já passou a rampa. Bomba desarmada! Caixa do AM. Olha o smoke! Esse idiota tá atrás desse caixa. Flash! Cadê a... Dando bomb. Falhamos. Ah.
matou o bombe? Matei um B. Me salvou, viado. Olha o Smoke! Olha o cara perdido do nosso time. Tá dentro do bombe? Granada! Bomba foi plantada no local B. Do bombe quase, viado. Ah! Do bombe ainda, mano. Eles não vão matar mesmo, né, viado? Missão bem sucedida. Pegue de volta a bomba. Conec. Tem em cima do A também. Corredor. Corredor. Embaixo. Double kill. Dado fundo A, hein. Multi kill. Ele joga dentro do bomb, esse idiota aí. Ele tá de cheater, ele tá de cheater. A missão falhou. Global Risk venceu. Não saiu o cat. Temporada de caça aberta. Fumacinha. É o cara mirando de escada. É só um fundo A, velho, velho. Boa. Não temos info desse. Esse cara tinha batido no meio. Caixa. Pô. Smoke! 50 dele. Tá lá ainda, não saiu de lá não. Missão mais sucedida! Passou, viado. Não deu pra ver, o Digo tirou a cara, tá bom, Bipãozinho, embaixo. Não, embaixo da escada. Vai, Digo, faz uma. Ai. Ele tá miado, que o Digo acertou o tiro nele, bom. Tá na escada. Ainda, corredor. Corredor. Vantagem é tua, de abrir um corredor. Bomba foi desativada. Mais um. Ah, caralho. Essa bug me fudeu. Caralho. Ah, essa bug me fudeu. Tá a escada, viado. Escada tinha ideia. Boa, matou miado, bom. Escada. Eu digo. Ele foi pra cima do cara na faca, o cara chamou. Tá enxergando algo? Caralho. Missão falhou. Smoke! Não pula embaixo não, viado. Eles estão abrindo de... Fire in the hole! Boa. Tem um abrindo aí, tem um abrindo pro Panek. Aí abriu. Não tem corredor mais. Aí, vai. Escada. Missão boa. Bem sucedida! Sofrendo com oscilações em seu ping? No ping, lá você encontra o seu jogo preferido e as melhores rotas de conexão com a sua internet, garantindo que você não tenha problemas com oscilações ou desempenho. A plataforma também oferece a ferramenta Turbo Games e o Boost FPS, onde irá retirar todo o atraso de seu teclado para que sua performance no jogo fique ainda melhor. Acesse a descrição e utilize o meu cupom. Meu primo mandou mensagem falando que... 6:30. Eu ia querer... Não fala não, depois a gente comenta isso aí. Não, porque não pode tá em live. Foda, salve Green Joe. Bota pra fora aí, pô, não mostra pra ele. Não, né? Pensa direito. Você tá puto, como é que fala? Oh, nossa, queria upar logo. Olha, mano, o pior está por vir ainda. Ai, vou ver o cara. Vou olhar a costa. Ah, morreu já. Olha onde você veio jogar. Olha o smoke! Bomba plantada no ar. Foi base. É minha F. Missão bem sucedida. Aqui eu me matei, né? Ah, não tem. 30 pontos aí, cara. 30 dele. Missão bem sucedida. Um meio A e meio... Dois meio A, um meio A. Porta azul. Esse foi porta azul, um foi porta azul. Tem o base. Cuidado com a porta. Aí, fundou. Missão bem sucedida. Chamei. Aqui está a irmã mais velha. Tá enxergando algo? Granada! Embaixo, o Fonzinho. Não, tudo básico. Caralho, que é isso? Plasma! Missão bem sucedida! Global Risk venceu!